Não tô ligando. Então vai ser bem complicado falar no assunto. Aí, velho, cara, não joga no celular, não, é. O celular fica puro. Eu vou lavar meu tênis sem essa água mesmo. É com Deus. Aí você é com, rapaz. Eita. Eita, mentira! Eita, não, lição. Olha os dois, cadê? Tá chorando? Não sei lá que eu mais chorar aqui, não tô chorando. Do Didet, que é o mais ruimzinho, tá chorando aí. É gelo infinito, o cara tá comendo negócio. É gelo infinito. Olha, com sinal de dano, pai. Já tá quase nossa. É gelo infinito, o cara tá no corpo infinito. É foda, hein. Tem todas as esquerdas. Quem é? Polícia. Polícia? Aí tá, eu não tô com vontade de abrir não, polícia. Mandado. E o ex? E aí, Charles, tudo bom? E aí, Charles? Seguinte, precisa de um favor seus. Porra. Vocês têm cadeira de plástico, tem mesa de plástico aqui, não é? Tem. Eu preciso de um favor. Falei que sua mãe tá liberando. Tá lá no fundo. Agora a mesa. Você avisar da mesa? Da mesa, né? A mesa que é mais difícil, mas dá pra não pegar, né? Joga pra cama. Bora botar no chão aí. Cadinho da direita e Bruno e negócio esquerdo. Aí só pegou o pé no negócio, ó. Ah, Maria. E esse lado aí, qual é essa máquina aí? Vai pra onde? Ah, Maria.
Tem que tá certo. Tem que tá melhor, velho. Maria, mano, minha senha tá um lixo. Eu tô pegando. Você viu que é isso? Não, os povos botar em cima da cama. Sério? Só porta aqui. O que você levar no carro? Não precisa de mesa não, cara. Ela vai com outro estacionamento. Não tem tanta mesa assim pra catar na cadeira. Sei que, mano, dizer que ia pegar, pode mudar. Tem que fazer do seu lado. Tá ligado? Ele fica jogando Amogus. Ei, ei, não, se você quiser, aqui, ó. Deixa eu ligar, mano. Só pra ligar todo dia, mano. Aí eu não tenho contato com sua mãe. E o meu, não tem? Tem, o seu tem. Pode eu preciso ter um extra, tá ok. Nóia? Fácil, tava valendo, boteco, tô acostumado. Viu um otário, um doente, já atrás da cerquinha. Que foi, João? Relaxa, só um. Olha uma terceira de gelatina. Ah, não, ele tá aqui. Calma aí. Maria, velho, olha aí, Andy. É o seguinte, tem muita cadeira pra pouca mesa. Vai ser essa cadeira, vai pra cadeira mesmo. Tá, beleza. Falou, meu brother. Beleza, pode botar aí. Tá aí. Falou, rapaziada. O cara tá usando o que? Tá usando o que, velho? Ah, a N94 da Maria, moço. Sério, mano? Qual que é a N94 de todo mundo? Qualquer bucho tem essa N94. Uhum. Qualquer bucho tem, tem que ver. Acha fígado. Mas, sério, velho, ela acha que ela é quase escarna. Por quê? Ela é bela rapidão. Maria, moço. Como você acabou, ela já era. Já acabou o médico. Não, não. O câmbio é o que é jogo, tá? Não, o câmbio é o que é jogo, tá? Aí o cara fica jogando dentro do suatuzinho até da gente. Bora nesse boteco, assim, mas o cara só... Não deixa não, pai. O cara é corno. A Maria, moço? Eu cobro. Ah, você é cortinha, para, velho. Ele vai atirar e vai qualquer boot pode esperar, moço. Qualquer boot pode esperar. Vou esperar agora. É do jogo, moço. Qualquer boot pode esperar, tá boa. Sei que falou, qualquer boot pode pegar essa cortinha e tem ela não faz. Você viu lá, tem dois capão, 120 e 94. Boca tá doendo. Né? Boa, velho. Vou pegar aqui, ó. De capa, de capa, de capa, de capa.
Vai, Deto, deixa ele pra trás, deixa ele pra trás. Se tranca, se tranca, Deto. Ah, não, não se trancou não, tem um que dormir aqui, não, Deto. Pois é, você dormir aqui, não, Deto. Não, uai, o gelo aqui não é meu, uai. Se tranca, se tranca. Mas olha o gelo dormir aqui, olha o espaço dele dormir aqui. Aí. Aí, saindo, com o gelo vermelho aqui, ó. Ó, o gelo que é, o gelo que é. Meu gelo, é. Vem cá pra dentro. Ah, Maria! Não se trocou, não. Você viu lá o espaço lá com o gelo vermelho? Se não tiver gelo de alguém, eu posso trocar? Pode, uai. Gelo é de outra pessoa, uai. Tô no espaço, rapaziada. É, uai. E nós só trocou só foi o gelo vermelho, vai não? É o gelo rosa. É, uai. Se tiver o gelo lá, pode pôr, dar dois gelos e pega o gelo do cara, não é não, Dete? É, uai. Agora se tiver só o gelo seu, pai, aí você tá ferrado. Aí a granadinha com medo de sua rabiola. Moço, velho, que raiva, velho. É o gás, é. Tô ruim. Pó, ruim. Tô rilando, seu ruim. Vem aqui, tu é bom? Tá aqui embaixo, velho. Não, desce não. Tu é bom? Tá aqui embaixo, velho. Tu é bom, não? Eu não tô indo lasquei, eu não tenho como subir mais não, Dete. Imagina o que, moço? Você pequeno. Ó, é ruim, estrelador. Espera atirar, ele espera atirar ele tá querendo empurrar, ele espera atirar ele. Capa. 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 Ué, você não tá segurando de um pinão? Ué, igual um pinão. Ai. Não. Melhor que uma pinga na droga, né, mano? Vai, ela não se apega em ele. Eu não joguei bola, não, Mazinho? Não, tá comentado, já tá. Joga a bola no correio. Oh, meu Deus. A Maria botar pro gelo aí, velho. Vocês aí, ó. Ei, Júnior, eu tenho aqui, ó. Dá um dinheiro aqui, ó. Vem me bagaçar, vem. Vem, moço, aqui, ó. É só um de negócio, de cadinho também. Vai! A cadinha pega a costa aí.
Ah, Maria, moço, o cara fica mil vezes lá atrás, lá, tá ficando mil vezes do outro. Ah, não, não aguento não, velho. Olha lá, o cara só fica até cortinho, não ruxa não. Deve ter um gato, tá vendo? Que coisa vai me deixar no sofá? Fala pra ela que eu tô indo buscar. Beleza. Vem rápido. Ela tem que tomar banho pra igreja. Vem. Aí, duas rápidas. Deve estar aqui demais. Dá pra vir aí, vai. Ah, o cara fica estrefando, velho. É covarde. Não, se eu levar de cara de dentro de casa, eu... Hoje não, não. Tô no mesmo lado dentro. Hoje não, pai. Eu ia lá, não. Eu ia, primeiro, eu acho que eu ia lá no negócio. Só que eu não vou também, não. Vai, quebrado. Você viu, Teto? Agachadinho. Não quer me dar de tapete, não, cara. Não, meu peito. Que eu gosto de mudar a cabeça. Mano, ele tá doendo mais agora, velho. Eu não vou fazer o ruim, não, cara. Comprar capa? Ah, legal. Ela me deu um capacete, pô. Só foi peito, mesmo eu vou tentar, porque eu vou ficar pra tentar. Aí deu, tomou na cara já, deu. Aí levou na cara, eu vou. Nem vai virar, deu.
Eu vou espetear, mano. Maria, tá te acordando um dedo aqui. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Vem pra cá. Seu seguro lá no peito dos caras. Segura no peito de doido, pega. Não, para. Para. Isso é play? É pra não dar no som na sua cara. É pra só dar na sua cara. É, moço. O que é, ô, Lê? Os caras é doido, velho. Segura no peito dele. Isso é bebo. Isso é besta, velho. Fala isso, isso é besta, velho. Peraí, vem pra cá, vem pra cá. É pra ter vindo com ele, mano. Você quer ver, André? Nada, calcou ele, tá pegando. Esse é o Luiz. Não sabe que campeão. Eu também erro, mano. Tá os dois aqui. Buscar a mãe agora. Não vai ficar. Tá. Ixi, vou minha mãe ali. Eu vou pra mim.